Galileu Galilei, esta é a sua sentença. Era uma época de discórdia no mundo cristão. Ameaçada pela reforma protestante, a Igreja Católica Romana exigiu o rígido cumprimento de seu dogma, reforçado pela violenta ameaça da Inquisição. O medo da heresia estava no ar. Nesta época turbulenta, Galileu Galilei se tornaria o cientista mais famoso da Europa. He was so confident, he was such a brilliant writer, he was a tremendous wit. If there's any one single person who can be said to have created modern science, it's got to be Galileo. Seus primeiros experimentos foram a base da física moderna e suas observações revelaram novas verdades sobre o universo. What we have in Galileo is a package then of somebody who is mechanically and practically very good. Somebody who is a great philosopher about nature and somebody who is ambitious. Mas a ambição levou Galileu a questionar a visão que a Igreja tinha do mundo e a revolucionar nossa compreensão da astronomia. Ironicamente, o próprio Galileu era um católico praticante e deu sua filha, Virgínia, para a Igreja. Como uma das irmãs de Santa Clara, ela escreveu cartas para ele, muitas das quais existem até hoje. Elas revelam a preocupação de uma filha com a angústia de seu pai, que a Igreja havia silenciado como herege e aprisionado em sua própria casa. Mas Galileu jamais perderia sua paixão por explicar o mundo natural. I wanted people to understand that nature gave them eyes to see her works, but also brains to make them capable of understanding them. Quem foi este homem que viu mais longe que os outros, além dos confins do universo? O que o sofrimento dele nos diz sobre o contínuo confronto entre religião e ciência? Galileo was honest when he said that the Bible was the true word of God. He just didn't think it was a good astronomy textbook. Os trabalhos de Galileu foram banidos pela Igreja durante séculos e só em nossa época o conflito entre ele e a Igreja acabaria. Galileu pagaria um preço terrível, mas suas descobertas mudariam o mundo. Galileu nasceu em um mundo onde cada manhã reafirmava a ideia de que o Sol se movia ao redor da Terra. Essa crença era confirmada quando o Sol parecia passar pelo céu todos os dias. Era uma ideia do universo disseminada pelo antigo filósofo Aristóteles. No centro ficava a Terra imóvel, o lar do homem. O Sol era apenas um dos muitos corpos celestes que circulavam infinitamente ao redor dela. Discordar dessa visão aceita por todos poderia ser perigoso. Uma estátua do padre Giordano Bruno marca o local em Roma, onde ele foi queimado vivo por uma série de crenças não ortodoxas. O Vaticano considerava a astronomia como uma investigação da obra de Deus. The church's universities had seven basic subjects that you had to pass before you could go on to philosophy and theology. One of those subjects was astronomy. Studying the stars was a way of getting themselves out of the mundane world into a world that was more transcendent, a world that was beautiful, a world that was eternal. Na
juventude, Galileu cogitou a ideia de se tornar um padre. Em vez disso, ele entrou para a Universidade de Medicina de Pisa em 1581. O currículo de Pisa era determinado pelas autoridades jesuítas de Roma. Até os diagramas de anatomia dos livros de Galileu tinham que ser aprovados pelos jesuítas. Galileu abandonou a medicina após poucos meses e começou a estudar matemática. Entre os muitos textos que ele deixou, há um eloquente tributo ao poder da matemática de iluminar o mundo. This grand book, The Universe, could only be understood if one learned to comprehend the language and the alphabet in which it is composed. That is, the language of mathematics. Triangles, and circles, and geometric figures. Without which it was impossible, humanly impossible to understand a word of it. Without it, one wandered as in a dark labyrinth. It's so confusing, the world. Where do we find truth? Where is the real truth? And there was a sort of consensus, which Galileo felt very deeply, that in mathematics you had real truth. If there was anywhere where human beings could think like God, it was when they were thinking about mathematics. So let's combine precise observation of nature and let's apply that one technique of thought which we know God will share with us, which is mathematics, and let's put the two together, and then we will have a really secure foundation on which we can study things. Galileu trouxe seus estudos matemáticos para a Universidade de Pádua, a 64 quilômetros de Veneza, longe de Roma o suficiente para evitar a influência dos jesuítas e de seu currículo oficial. And Padua itself was a university. It was founded in 1222 by breakaway students. It wasn't chartered by a king or by a pope. It was absolutely free and had the free republic of Venice as its supervisor. So getting a job in Padua was as close to getting academic freedom as you could want, certainly in Italy and probably rather uniquely in Europe. O próprio Galileu tinha três filhos ilegítimos. A mais velha, Virgínia, nasceu em 1600. The birth records in Padua say that she was born of fornication. Because Galileo was not married to her mother, they didn't live together. I suppose he might have lived with her if he'd wanted to, but his house was full of students, and he worked at odd hours, so he didn't really keep his mistress or his children in the house where he lived. Apesar das complicações, Galileu prosperou na liberdade de Pádua e se tornou um intelectual ambicioso. Sempre fascinado por novos instrumentos, Galileu ouviu dizer que um artesão da Holanda havia descoberto um novo uso para as lentes de óculos comuns. O primeiro telescópio a chegar a Veneza era um brinquedo, uma novidade criada para animar as festas. Spectacles, compared to telescopes, are very low-tech, but they had been around for several hundred years. It was only when lenses became available in certain range of strengths that one could take the weakest convex lens and combine it with the strongest concave lens and get an appreciable magnifying effect. Galileu decidiu transformar o brinquedo do holandês em um instrumento útil. Hearing reports of a new invention from a lens maker in Holland, I determined to fashion a device for myself and was able to make considerable improvements in it. Galileo realized that spectacle makers could not give him the lenses that he needed in order to make this device more powerful. They just weren't good enough, and they weren't the right strength. And so, in order to improve the instrument, he had to teach himself to grind lenses. And that is extremely difficult, and it certainly was in 1610.
A princípio, Galileu só estava interessado na ótica do telescópio. Com suas lentes aprimoradas, ele aumentou a força em 10 vezes. Mas suas lentes faziam mais do que aumentar. Ao remodelar estes pedaços de vidro, Galileu acabaria mudando a nossa visão do mundo. Com seu telescópio, Galileu primeiro decidiu ganhar dinheiro. O arsenal naval de Veneza era um dos maiores da Europa. E se o arsenal pudesse avistar navios inimigos horas antes de eles aparecerem no porto? Isso não daria uma grande vantagem à marinha? Instalando seu novo instrumento no topo da Torre de São Marco, Galileu fez demonstrações persuasivas e realistas. Numerous gentlemen and senators more than once climbed the stairs of the highest bell towers of Venice to observe vessels so far away at sea that 2 hours and more were required before they could be seen by naked eye without my spyglass. O Senado veneziano emitiu uma ordem para que Galileu fornecesse telescópios ao arsenal. Galileu recebeu um generoso salário vitalício por seu serviço à República. Parte cientista e parte empreendedor, por enquanto o futuro dele parecia promissor. Mas logo seu telescópio provocaria uma polêmica que ameaçaria destruir seu criador. A filha de Galileu tinha apenas 9 anos de idade, em uma noite de novembro de 1609. Foi nessa noite que Galileu, pela primeira vez, apontou seu telescópio para a Lua, que se escondia atrás das colinas de Pádua, e começou a desenhar o que observava. Foi o começo de 8 semanas de noites em claro em seu pequeno pátio, que se transformou no principal observatório astronômico do mundo. From my observations, I've been led to the opinion that the surface of the moon is not smooth, uniform, as a great number of philosophers believe it and the other heavenly bodies to be, but is uneven, rough, and full of cavities and prominences, being not unlike the face of the earth, relieved by chains of mountains and deep valleys. A lua que Galileu viu era parecida com a Terra. E ele desenhou suas características em detalhes. Se a superfície de um corpo celeste era parecida com a da Terra, talvez o céu e a Terra não fossem tão diferentes quanto todos pensavam. Galileo had observed the moon through a series of phases, and he apparently made some adaptations to his instrument and began exploring the planets. Now, Jupiter was the one that was in the most favorable position for observation. It was closest to the Earth at that particular point. And when Galileo looked at Jupiter, he saw 3 very bright little stars, invisible with the naked eye, on a line with Jupiter. And he remarked on that. He had no idea what they were. I mean, he thought that, of course, they were what they used to call fixed stars. In other words, the things that we call stars. But then, since it's such a remarkable configuration, he came back to it the next night. And, well, yes, there were still 3 stars, but their relative position to Jupiter had changed. And so within a week, he realized that what we have here are moons of Jupiter. Like the moon goes around the Earth, these moons go around Jupiter, and there are 4 of them. 4 planets, never seen from the beginning of the world, right up to our present day. These wandering little stars make their journeys around the planet Jupiter with a marvelous speed and with mutually different motions, like children of the same family. Em pouco mais de uma semana, Galileu havia encontrado os primeiros novos corpos astronômicos descobertos desde a antiguidade. Esta descoberta contradizia a crença de que o universo girava ao redor da Terra.
Isso acabaria colocando-o em conflito com o dogma da igreja. Mas, por enquanto, Galileu estava radiante. Ele rushed into print because he knew he could get scooped. If we date the discovery from the first observation of Jupiter satellites until he realized they were moons, January the 7th to January the 15th, he was in print by March the 12th. The book was out. Sidereus Nuncius, o mensageiro estelar, era um entusiasmado anúncio da astronomia telescópica. A primeira edição se esgotou em poucos dias, e a notícia de Galileu e seu incrível telescópio se espalhou pela Europa. Galileu se tornou um defensor de sua nova astronomia e da observação científica. Mas à medida que sua fama aumentava, também aumentava sua reputação de arrogante. Tornando o invisível agora visível, o telescópio estava começando a revolucionar a astronomia. Desde a antiguidade, os astrônomos tentavam explicar os movimentos dos corpos celestes, concluindo que eles estavam presos a esferas de cristal transparentes, girando umas dentro das outras. O astrônomo grego Ptolomeu desenvolveu o sistema em detalhes para explicar os movimentos do Sol, da Lua, das estrelas e dos planetas, tudo o que podia ser visto a olho nu. E no centro do elaborado sistema de Ptolomeu ficava a Terra, sólida e imóvel. The Ptolemaic system was filled with ingenious geometrical devices. It made it possible for people to compute where the planets were to be, and this was useful, let us say, for astrology. It was useful if you just wanted to keep track of where things were in the sky. But it wasn't perfect. 60 anos antes do telescópio, um clérigo polonês, Nicolau Copérnico, notou que os cálculos necessários para prever as posições dos planetas no céu seriam simplificados se ele considerasse que o Sol e não a Terra ficava no centro do universo. Copernicus described the sun as though on a royal throne, ruling the planets that circled around it. It was a wonderful system aesthetically. For decades after his book, most astronomers simply suspended judgment. The reason was that there was no observational evidence that the Earth moved. In fact, it seemed almost silly that the Earth moved. No sistema de Copérnico, a Terra nunca estava imóvel. Ela tinha dois movimentos distintos, girando ao redor do Sol todos os anos e girando sobre seu próprio eixo uma vez ao dia. Copernicus was a little bit reluctant even to publish his system because he figured there would be a lot of criticism of it. The thing that Copernicus suggested just made him really the laughing stock of Europe, because he was saying here is the Earth is actually whizzing round at a huge speed, about 700 or 800 miles an hour. That's just going round on its axis, and in addition, it's going round the sun at about 30 miles a second. I mean, they were saying, this is just absolutely ridiculous. I mean, look at the ground. It's as solid as you can see. Clearly, the Earth is not moving. Nothing could be more obvious than the fact that the Earth isn't moving. If it was moving, everything would be flying off it. I mean, church steeples would fall down, birds couldn't keep up with it, clouds would go disappearing over the western horizon and things like this. Galileu havia lido Copérnico e já suspeitava que o sistema dele estivesse correto. Mas mesmo com seu telescópio, ele não via uma maneira de provar que a Terra girava ao redor do Sol. Primeiro ele voltaria para a Toscana, onde nasceu. Florença, a capital da Toscana, atraía muito o jovem em ascensão. Famoso lar de Dante e Michelangelo, Florença era governada há séculos pela família Médici. Uma fonte de grande riqueza e poder, a família dominava os bancos e o comércio e era influente nas questões da igreja. As esferas do brasão dos Médicis enfeitavam palácios por toda a cidade. Para Galileu, não poderia haver honra maior do que ter o Duque Cosimo de Médici como patrono. Galileo is looking for social improvement.
And he has tried several times to get patronage from de' Medici. And here, he sees his ticket. The Grand Duke of Tuscany is one of four brothers. Galileo has discovered four moons around Jupiter. Shrewdly wants to name him after his prospective Medici patrons. Uma cópia do Mensageiro Estelar, o melhor telescópio de Galileu e um apelo pessoal são enviados à Florença. It is up to our sovereign whether I spend the rest of my days here in Venice or return to Florence. If I'm to return, I desire that your highness shall give me leave and leisure without my being occupied in teaching. Finally, I desire of his highness that in addition to the title of mathematician, he will annex the title of philosopher. Galileo points out how bad his position is at Padua, how he doesn't have any time for research, how he's overrun by students, and what he would like would be to serve a great ruler and to do research. Algumas semanas mais tarde, os escritórios dos Médicis na Uffizi enviaram uma carta a Galileu convidando-o para ser matemático e filósofo da corte dos Médicis. Aqui ele ficaria no centro da vida social e intelectual de Florença. Florentines were known for arguing about everything, having lively discussions, and that's what Galileo was about. And there was tremendous appeal for him, and even more status in being attached to the court of the Grand Duke. And there were friends of Galileo's who warned him that he wouldn't be as safe in his radical beliefs in Tuscany, that Venice had more of a sense of independence from the Pope than Tuscany had. Os Médicis eram ricos e cultos, mas também obedeciam a Roma. Com fortes laços com o Vaticano, a família havia produzido vários papas e cardeais. Eles não imaginavam as dificuldades que seu novo filósofo enfrentaria. Deixando para trás sua amante e seu filho pequeno, Galileu colocou sua filha Virgínia e a irmã mais nova dela, Lívia, no convento de São Mateus, em Arcetri, perto de Florença. It was not unusual in Italy at that time to put young girls in a convent for safekeeping, to make sure they remained virgins, although it was no guarantee. But because Virginia was illegitimate, her chances for marriage were more complicated than they might have been. She would have needed a large dowry and the proper husband. And Galileo was not a wealthy man. Esperava-se que jovens freiras como Virgínia cortassem os laços com o mundo externo. Até suas famílias eram mantidas à distância. To look at what happened to the father-daughter relationship once Virginia had taken her vows gives one a sense of terrible loss, almost a living death. There's a physical barrier between them in this grill. And yet, that again overlooks the tremendous pride of the typical Italian Catholic family then, of having a priest in the family, a nun. You were putting that child in the service of God. And what could be more important? I would not say that his placing his daughters in the convent was in any sense an act of faith on his part. In fact, it was an avenue of something to do with them, because after all, their mother had only been his mistress. They were illegitimate, hence presumably not marriageable. So what to do? He supported them, but not very lavishly. No decorrer de 20 anos, Virgínia escreveria dezenas de cartas para o pai de dentro dos muros do convento. Os empregados de Galileu levavam as cartas em cestas de comida ou roupas.
Muitas das cartas de Virgínia ainda existem, embora todas as respostas de seu pai tenham desaparecido. As cartas dela sugerem um laço duradouro entre os dois, apesar das dificuldades da vida no convento. Most illustrious Lord Father, meu quarto está terrivelmente frio agora, and I cannot see how I will be able to stand it, sire. Unless you help me by lending me one of your bed hangings, ones that you will not need to use. I am returning the rest of your collars, which I have sewn. I pray that the Lord grant you the greatest possible well-being. From San Mateo in Arcetri, your affectionate daughter. Ao contrário da vida de sua filha, a de Galileu estava se tornando mais confortável e segura o bastante para assumir um risco, até no ambiente doutrinário de Florença. Pessoal, estão me ouvindo? Estão me ouvindo, né? Certo, que eu vou dar uma pausa para fazer alguns comentários. Vou ligar. O que vocês estão vendo? Vocês estão vendo a minha webcam agora, né? Certo, porque pode cair, mas está sendo gravado. O problema é quando a gente compartilha via isso aqui, pode dar algum problema dependendo da rede, ou se estão usando Wi-Fi, 4G, não sei. Pode, às vezes, dar algum problema. E vi agora um trechinho que estava meio ruim, porque, ao invés de colocarem sobrepondo uma dublagem, uma voz em português, sobrepondo a original. Porque a filha de Galileu falando numa carta, é um trecho de uma carta. Existe um livro daquela autora, Dava Sobel, que é a filha de Galileu, que ela se baseou nas cartas dela. Né? Ele teve duas filhas mais velhas, Virgínia, que nasceu em 1600. A outra, sempre esqueço o nome da outra, e o mais novo era Vincenzo, que é o mesmo nome do pai dele, certo? E que foi companheiro dele na velhice. Todas as duas viraram freiras. Qual o nome? Sempre... Era Virgínia e... depois eu me lembro. Acho que eles falam. Certo? Eu queria fazer só alguns comentários de algo que está se passando aí, né, nessa história. Há uma passagem, em termos de pensamento, do aristotelismo, certo, que vai sendo abandonado aos poucos, ou questionado aos poucos, antes de Galileu, naquele período do Renascimento, começam a aparecer também muitos pensadores platônicos. Sendo que Galileu não é exatamente um platônico, mas ele teve influência platônica em relação à postura da matemática. Certo? Em relação à postura, em relação à matemática. O que vai acontecer, é que nós vamos ver, especialmente na aula que vem, é que há uma transformação
Olha, a questão que a Idade Média, do jeito que encarava a matemática, vocês vão ver várias passagens desse documentário que mostram isso. Porque a matemática na Idade Média era relegada a segundo plano. Era só uma ferramenta humana, certo? Era uma ferramenta. Essa postura, em termos filosóficos, é chamada de instrumentalismo. E a matemática não é, era inconcebível. É, esse é até uma das perguntas da atividade. Era inconcebível na Idade Média que a matemática tivesse alguma coisa a ver com a natureza, certo? Ou que a partir da matemática fosse possível a gente descobrir coisas da natureza. Ou que a natureza, né, é essa, aquilo que Galileu fala, que é, de um, é um trecho de um texto dele, aquela defesa da matemática, que é uma defesa que tem origem platônica. Pensar como Deus é o pensamento da matemática, ou como fosse o mundo das ideias, né? Tem algo de, é lógico, de platônico nisso. Mas o método experimental não é platônico, é outra coisa, é o conciliar com o empírico. A gente vai ver depois, isso aí aparece depois, mas vamos primeiro à matemática. Certo? Então, o que vai acontecendo é a matematização da representação da natureza. É uma coisa que foi colocando, porque Copérnico, o que Copérnico faz, segundo John Henry, que é um texto que tem lá para vocês, né, o capítulo 2 do livro dele, A Revolução Científica, é que o que mais revolucionário de Copérnico não foi colocar o Sol no centro do universo, a despeito de qualquer evidência empírica. Foi o motivo que o levou a fazer isso. Os motivos, a justificativa de Copérnico, de Nicolau Copérnico, ter criado um sistema astronômico heliocêntrico, os motivos foram matemáticos e não empíricos. Essa postura não é mais instrumentalista, é aquela postura que, realista em relação à matemática. É aquela mesma postura que atinge o auge com Newton, mas que ainda está lá até os dias de hoje. Apesar de ter alguma diferença, sim, mas Einstein também foi um realista em relação à matemática. É o que diz o seguinte: que se meus cálculos, é aquela postura que, se eu faço cálculos, se meus cálculos dizem que tal coisa é de determinado jeito, a despeito do que eu observo, é porque aquela coisa, de fato, realmente é daquele jeito. Se meus cálculos dizem que o Sol deve estar no centro, é porque ele está. Isso é a postura realista em relação à matemática, ao invés de ser um mero instrumentalismo. Que a matemática permite descobrir a realidade. Permite que a gente descubra qual é a realidade. Certo? E é também diferente da platônica, que é idealista, que o mundo da matemática é o mundo real, mas é o mundo à parte da realidade. Que a gente chega a ele a partir do raciocínio. Não, isso é uma outra coisa. E o método experimental já é uma outra coisa também. Vamos ver agora o método experimental. Então, essa matematização da representação da natureza foi aos poucos. Então, o sistema astronômico, o modelo astronômico de Copérnico é um modelo matemático e realista. Certo? E vai contra todas as evidências anteriores, porque o aristotelismo e Ptolomeu faziam muito mais sentido aos medievais, certo? As argumentações contrárias, todas aquelas argumentações contrárias
a Copérnico, a se colocar a Terra girando em torno de si mesma, dizer que isso é um absurdo, as coisas, os pássaros e as nuvens não conseguiriam se sustentar no ar porque a Terra está se movendo, como eles iam acompanhar o movimento da Terra, as coisas acabariam ruindo. Se você jogar uma pedra, alguma coisa pesada, em uma torre, ela cai paralelo à torre, como se a torre estivesse parada, etc. Toda argumentação é com base na filosofia natural aristotélica, certo? Além do mais, esse modelo de Copérnico, por colocar a Terra em movimento, vai contra a filosofia natural aristotélica. Certo? Vai contra a filosofia natural aristotélica, que era aceita durante a Idade Média e ainda era aceita nessa época. Uma outra coisa que foi acontecendo também nessa época, que eu anotei por conta de Giordano Bruno. Realmente, ele foi executado em 1600. Existe um filme de 1973, um filme italiano, que é Giordano Bruno, o título do filme, que conta a história dele. E ele defendia o heliocentrismo de Copérnico, Giordano Bruno. Só que ele foi muito mais além. Além do mais, digamos assim, ele era um membro da igreja, era um frei. Eu nunca me lembro se era um dominicano. Franciscano ele não era. Né? Não sei se ele era dominicano, ou... não sei qual era a ordem dele. Não me lembro agora a ordem de Giordano Bruno, mas porque a Inquisição foi muito mais violenta contra ele, justamente por ser membro e por ter crenças também outras, como, por exemplo, ele negava a divindade, negava a Santíssima Trindade, negava a divindade de Jesus Cristo. Né? Para ele, Jesus não era Deus encarnado, e sim o Filho, somente o Filho mesmo de Deus. E pronto, isso não significava que era Deus, não havia a Santíssima Trindade, Deus era único. Negava a virgindade de Maria, achava que tudo era história que foi criada. Né? E era um praticante de magia. Uma outra coisa que eu queria dizer é que, durante o Renascimento, houve um auge da prática da magia natural, do hermetismo. Certo? Era um praticante da magia, do hermetismo, que vem de Hermes Trismegisto, que é uma forma de ocultismo também. Lembre-se da Tábua de Esmeralda, né? Do Sic mundus creatus est. Então, ele era um praticante do hermetismo, o Giordano Bruno, e também se metia em política. Ele era um militante político, certo? Defensor do Estado laico e de reformas no sistema da igreja e das universidades. Então, ele era muito revolucionário mesmo, então isso é outra história. Ele não ficou só por causa do copernicismo, não, e heliocentrismo. Galileu vai passar o resto da vida dele defendendo o copernicismo, defendendo e procurando provas concretas de que a Terra se move. O resto do documentário vai mostrar muito isso. E mostrando que o céu não é perfeito, como o aristotelismo diz. Então, eu vou continuar um pouquinho mais com... Certo? Ah, sim, antes de terminar, a questão pessoal, eu fico anotando aqui o que eu gostaria de comentar, a questão pessoal de Galileu de ter pedido para ir para Florença, para ser membro da corte dos Médici, ao invés de Cosmo de Médici, ou Cosimo. Ele era um professor de matemática em Pádua. Era o status social dele. Professor de matemática numa universidade independente, uma universidade livre,
que não devia nada ao Papa, nem à Igreja Católica, e passa e pede para ser um filósofo da corte florentina, a corte da Toscana, que, cheio de dívida para Roma, com Roma, com o Papa, com cheio de laços políticos, certo? Ou seja, não tem um ambiente doutrinário, um ambiente que tem a vigilância da Igreja. Mas a questão é por que, que, né, mesmo assim, ele pediu para sair de lá. Status, a resposta é status social. Era, tinha um status social muito maior. Ser filósofo, ter o título de filósofo, que isso ainda é uma herança medieval. O filósofo era um homem de pensamento. O matemático era só um técnico, alguém que fazia as contas. O matemático não era o pensador. Então, status social, ele realmente tinha ambição pessoal. Ele não estava satisfeito em ser apenas um professor de matemática. Por mais que tivesse liberdade até de fazer pesquisas, por conta própria, pesquisa do movimento, observações astronômicas. Ele fez estudos sobre a ótica, primeiro, ali do telescópio, para tentar explicar por que as lentes aumentam o tamanho das coisas, etc. Mas vamos voltar aqui. Foi questão de ambição pessoal também dele. Eu vou voltar aqui, eu estou apresentando. Está aqui, ó, compartilhando aqui com o Gomes. Vamos lá. Galileu adotou a visão de que Copérnico estava certo. O Sol e não... A Terra era o centro do nosso sistema planetário. Meses se passaram enquanto ele tentava provar isso. For him, demonstration was the mark of science. For something to count as a scientific claim, it had to be demonstrated. It had to be conclusively shown to be the case. Anything short of that was called conjecture or opinion. A carta de Galileu à Madame Cristina, cujo objetivo era esclarecer as diferenças entre a ciência e a Bíblia, acabou sendo vista como um ataque à própria Bíblia. And that letter gets circulated, and local priests read it, and they're outraged, and they're sending copies to Rome, and they're saying to people at the Inquisition, you should investigate Galileo, you should do something about this, this guy's a heretic. Galileu sabia o que podia acontecer aos hereges quando os cardeais da Inquisição se organizavam para purificar a sociedade combatendo a heresia. Seu principal trabalho era a proibição de livros, mas a Inquisição também podia torturar e executar. Muitos hereges morreram nas masmorras de Roma, incluindo o famoso Giordano Bruno, ex-padre e estudioso da ciência. Para a Inquisição, medidas extremas eram justificáveis. A dor infligida para salvar a alma de um herege não era nada comparada à dor da maldição eterna. One of the things that the papacy wants to show to a united Europe, Catholics above all, is that there's no tolerance for dissent.
that dissent will be rooted out and punished. A Scottish heretic is burned at the stake with a pitched shirt so that he'll burn all the more brightly. And Bruno, who's burned alive, which is quite unusual, most people are burned when corpses, is one of a whole series of people who are put to death as a way of showing that orthodoxy will be enforced. Giordano Bruno foi padre e charlatão da nova era que negava a divindade de Cristo. Mas, como Galileu, ele havia descrito uma visão do universo na qual a Terra girava ao redor do Sol. There's been a lot of different views as to how much the Bruno parallel weighed on Galileo. Undoubtedly, it must have had some influence. He realized, of course, what had happened to Bruno. I doubt if he thought himself to be in danger of that. But at the same time, there was that looming thing in the background that if he defied the Inquisition here, he could suffer very severe penalties. Por trás da execução de Bruno estava o maior inquisidor de Roma, o inimigo dos hereges, cardeal Roberto Bellarmino. Agora, anos mais tarde, o mesmo cardeal Bellarmino estava recebendo relatórios sobre Galileu. Galileu foi a Roma no inverno de 1616. Como membro da corte Médici, ele se hospedou na casa de campo do embaixador da Toscana. Situada em uma colina com vista para a cidade, desta varanda Galileu podia ver as cúpulas do Vaticano enquanto aguardava sua reunião com o inquisidor, cardeal Bellarmino. Galileo tended to overestimate his own powers of persuasion. He thought that if he could go down to Rome and talk to some of the hierarchy, he could easily persuade them to remain open on the question of was the earth moving or was the earth fixed. Os teólogos ouviam enquanto Galileu defendia a ideia de Copérnico. Galileo was fully committed to the Copernican theory, and we mustn't see the church there as a monolith. And he goes to see bishops and cardinals and theologians, and he argues his case, of course, very passionately. However, the Medici ambassador to the Vatican is writing home, listen, Galileo needs to be calm, to shut up, not go around, you know, arguing his case so much. Na carta, o embaixador dizia que a família Médici poderia ser envolvida em uma terrível polêmica. Galileo is passionately involved in this fight of his, and he may well get himself in serious trouble, along with anyone who supports his views. A Inquisição não é uma piada, e ele está hospedado aqui sob nossa proteção. He thought he could convince the more open-minded theologians in Rome of the merits of the Copernican doctrine. He thought also that he could convince them that the matter of astronomy was not a matter for theologians in the first place. And so even though he must have acutely known the powers and the dangers of opposing the Inquisition, he evidently thought his own powers of persuasion were such that he could bring them around to his view. But as he began talking up the Copernican system, he also raised alarm signals, and the conservatives in the Catholic Church decided that something had to be done. Galileu gostou. De poder se defender junto ao cardeal Bellarmino. Ele ouvira dizer que Bellarmino admirava a astronomia e que era fascinado pelo telescópio. Bellarmine himself, who began interested in science, as he progressed in science, realized that there were a number of aspects to scientific discovery that threatened orthodoxy as he saw it, and realized that science might interfere with his theology, and decided at that point
to shut down his scientific investigations. And he made a personal choice to opt for piety rather than scientific curiosity, which never, I think, is a completely satisfactory solution. And it may explain some of his virulence in going after what he perceives as scientific heresy. Galileo will be told, formally, not to hold and defend the Copernican position. And what's more, in the decision it is stated that should Galileo refuse this order, he will be silenced. Galileu é obrigado a virar as costas para Copérnico, cuja obra é inserida na lista dos livros proibidos. Even the theologians were merely thinking of prohibiting Copernicus's book. I held it to be true. Then those learned gentlemen actually did prohibit the work, declaring its opinions to be false and contrary to scripture. Knowing, as I do, that it always behooves us to accept the decisions of the authorities, guided as they are by a higher insight than my humble brain could ever attain to, I declared my former defense to be merely a poetical conceit, a dream, a fancy of my own, a mere chimera. Poucos meses após o confronto de Galileu com a igreja, sua filha mais velha participou de um dos mais antigos rituais. Renunciando a seus bens mundanos, ela abandonou seu nome, Virgínia, e escolheu para si o nome Irmã Maria Celeste. Por tradição, um nome que Deus sussurrou para ela. Vuoi consacrarti e solennemente come sposa al nostro Signore Gesù Cristo? Sì, lo voglio. I think she chose her name for him, Maria Celeste, because he was so interested in the stars. Of course, it's not an out-of-the-realm name for a nun. It could be chosen completely in a religious context and would still make sense. But she was so clever that I feel certain that that was her intent. Questa tua serva, sorella nostra. Io, Suor Maria Celeste, a lode e gloria di Dio, mi affido con tutto il cuore a questa famiglia religiosa. In nomine Padre, e te figli, e te Spirito Santo. Amen. Although their lives were difficult, many of the intelligent young women actually chose the convent because they knew that would be the place they could think and write, and they had more status in society than they might have had, even as married women with children. Galileo was a good Catholic, so he had no interest in fighting the church. What he was about from the very beginning of his public support of Copernicus was to bring the church to an understanding of the theory and of the theory's complete lack of threat to the church. If the church struck a defensive posture about something that looked like it had a very good chance of being true in fact, the church would face embarrassment. A igreja não aceitou a alegação de Galileu de que as fases de Vênus provavam que o universo era centrado no Sol.
Então ele decidiu encontrar provas físicas de que a Terra se movia. Desde sua infância em Veneza, onde o nível da água podia subir ou baixar vários metros por dia, Galileu se interessava pelas marés. Da mesma forma que a água balança em um recipiente em movimento, Galileu dizia que a Terra, como um recipiente gigante girando sobre seu eixo, podia fazer com que os mares subissem e baixassem duas vezes por dia. Ele acreditava que os movimentos da maré de uma massa de água como o Mediterrâneo podiam provar que a Terra se movia. To make the water contained in the basin of the Mediterranean behave as it does surpasses my imagination. Perhaps that of anyone else who enters more than superficially into these reflections. Some say Aristotle, after observing the tides for a long time from some cliffs, plunged into the sea in a fit of despair and willfully destroyed himself for the mystery of them. Up to this point, he's been very bold. In 1616, he had, in fact, circulated, given to some cardinals, a tract on the tides in which he... entre as marés e as fases da Lua tivesse sido observada há séculos, Galileu rejeitava essa ideia. Para ele, a ideia de que a Lua podia influenciar acontecimentos na Terra soava como astrologia ou ocultismo. A busca por provas físicas da rotação da Terra continuaria por mais 200 anos. I don't know. What a beautiful expression that is. So candid in its honesty, much better than the occult explanations offered by certain philosophers. The number of people that can reason well is much smaller than those that can reason badly. If reasoning were like hauling rocks, then several reasoners might be better than one, but reasoning isn't like hauling rocks. It's like racing. A single galloping Barbary steed easily outruns 100 wagon-pulling horses. Se como o cavalo galopante a Terra está girando, por que não sentimos o movimento? Galileu defendia o paradoxo de que a Terra podia girar sobre seu eixo rápido o bastante para criar dia e noite sem que sentíssemos o movimento. What is really exciting about Galileo, and you see it exactly the same in Einstein too, was the way he picked up what seemed to be an absolute impossibility. He said, we have this incredibly strong evidence that the Earth is not moving. Everything that our senses tell us is that the Earth is not moving. And yet Copernicus has got these rather strong arguments from astronomy to suggest that the Earth is moving. So then Galileo says, well, this actually should tell us something very deep about how nature works. Então ele criou um experimento hipotético intrigante. Ele usou um cavalo para representar o movimento da Terra. Se um cavaleiro soltasse uma bola enquanto estivesse imóvel, a bola cairia reto, parando ao lado do cavalo. Mas o que aconteceria se o mesmo cavaleiro soltasse a bola com o cavalo a galope? No experimento de Galileu, o avanço do cavalo seria comunicado à bola através da mão do cavaleiro. Durante a queda, a bola continuaria se movendo para frente e ainda cairia ao lado do cavalo, igual a quando o cavalo estava parado. Para Galileu,
Quando o cavalo e a bola compartilhavam o mesmo movimento, era como se o movimento não existisse. Se a Terra estivesse se movendo, nós poderíamos ser levados com ela sem ter consciência de seu movimento. There is a sort of a principle of relativity where if you're sort of moving with the Earth, everything shares the same motion. Not only is the Earth moving, but I'm sharing that motion as well. And therefore, it is all hidden. It was probably the first really great thought experiment in physics. In fact, he was so confident of the result, he never even bothered to do the experiment to show it was right. Apesar de seus problemas com a igreja, Galileu ainda recebia o apoio dos Médicis. Ele se mudou para mais perto da filha, para uma casa na colina nos arredores de Florença. Florence is surrounded by these hills, and Arcetri, like the others, was a place where the wealthy families of Florence would have their villas. There were also normal farmhouses, there were convents. It was relatively difficult to get into town. And when the daughter of Galileo was in a convent nearby, down there, when she also found for the father a location next to the convent where he had fields, he had olive oil. The daughter was also telling him that it was producing wine, but that he should not drink too much wine. Maria Celeste is extraordinary in every way. She lives in this cloister. She is cut off from the world, and yet she has her hands in everything. The real estate market, the foods, the small favors, the laundry. She never did lose her sense of being a dutiful Italian daughter. O velho Galileu vivia reclamando de diversos males. I find this very thin, cold air in Florence to be most cruel to my head and to all the rest of my body. Constipation, discharge of blood, colds over the last 3 months left me in such a state of... I'm practically confined to my room. No, to my bed. Without the benefit of either sleep or rest. De alguma forma, todas as necessidades, doenças e interesses de Galileu chegavam até a filha dele, atrás dos muros do convento. Meu ilustre senhor, meu pai, por favor, não se esqueça de seu estado grave de saúde e tenha mais amor por si mesmo que pelo jardim. Nesta quaresma, faça este sacrifício, nem que seja por mim. Prive-se um pouco do prazer da jardinagem. Sacrifício e exaustão eram condições que a irmã Maria Celeste conhecia muito bem. The convent where Virginia became Maria Celeste was a particularly poor convent. Being a convent of the poor Clares, it was of course committed to poverty. That was their way of life, their chosen way of life. So they expected to have little to eat and to be cold in the winter and to experience harshness in every day's, every moment. Senhor, eu lhe garanto que nunca sinto tédio, mas sinto fome provocada pela frieza de meu estômago, que não obtém o descanso de que necessita. Eu só lhe digo isso para pedir desculpas pelo desleixo de minha carta,
porque eu tive que largar e voltar a pegar a pena mais de uma vez antes de terminá-la. Maria Celeste is a bright personality. She's in a dark place. There's at least one who tries to kill herself in this convent. And yet, Maria Celeste always has a way of seeing the higher purpose, the higher good, that never fails her. Tal submissão à religião não era um caminho que Galileu seguiria. Ele jamais poderia. A igreja ensinava que todos os corpos celestes eram imutáveis e puros. Mas o telescópio de Galileu continuava revelando um cosmos bem diferente da verdade oficialmente aceita. Até na superfície brilhante do Sol, Galileu observou manchas escuras que ele batizou de manchas solares. Ele não tinha como saber que as manchas eram tempestades magnéticas, mas suas descrições eram incrivelmente precisas. Galileo gets into an argument with a German Jesuit mathematician named Christoph Scheiner about the nature of sunspots. The German argues that these spots are in fact little satellites that go around the sun. Whereas Galileo argues that these spots are really either on the surface of the sun or very close to it, and that they're sort of like perhaps clouds. Se o jesuíta estivesse certo e as manchas fossem satélites independentes, então a superfície do Sol continuaria pura, como exigia a doutrina. Sunspots have a very irregular appearance, and if you can bring that out visually, then the argument that these are satellites of the sun becomes absurd. And so Galileo very carefully planned the publication of his Letters of Sunspots. They're all oriented properly so that you can see them from one day to the next being sort of born on the sun and dying there. All of a sudden in the middle of the sun, there is appears on one day a little spot, and the next day it grows, and then it grows some more, and then it slowly goes off the edge. Clearly, there are spots on the sun that are so irregularly shaped that they can't possibly be satellites. There is a visual essay in which you have uninterrupted views of sunspots. Galileu fez uma série de desenhos elaborados, registrando as mudanças diárias das manchas solares. O movimento contínuo das manchas sugeria que o Sol talvez girasse sobre seu eixo. The visual evidence is accepted by both Copernicans and people who still believe that the Earth is the center of the universe, but it is the interpretation of that evidence. And more and more and more, you see these conservative astronomers then stretching. Because if you can say that these are satellites of the sun, you can still say that the sun is perfect. Galileu sabia que seus adversários estavam errados. Não importava se o matemático jesuíta desejava que o Sol fosse perfeito. Galileu havia demonstrado que, de fato, existiam manchas na superfície do Sol. Sete anos depois que a Inquisição baniu Copérnico, Galileu ficou sabendo que um novo Papa havia assumido. O Colégio dos Cardeais havia escolhido um membro de uma importante família da Toscana, um homem que Galileu considerava um amigo. Maffeo Barberini se tornaria o Papa Urbano VIII.
Urban VIII is an interesting choice for a pope at that point. He's a member of the Barberini family, and the old joke was what the barbarians didn't loot from Rome, the Barberinis did. His coat of arms, when he was a young prelate, had three horseflies, and horseflies became increasingly undignified for someone who's rising that far in the church. And so the horseflies at a certain point change into busy bees. And Maffeo Barberini therefore becomes the personification of a hardworking, productive individual. Everything that you see that is a sign of the beautiful Renaissance Rome was either started, continued, or inspired by what Urban VIII had done. The bottom of the Via Veneto, you have a fountain with three Barberini bees reminding you which pope gave you this water fountain and also reminding you that you shouldn't be just lounging around at the fountain, you should be making like the bee and producing honey. The new pope was a great fan of Galileo, who had written poems to Galileo. And all of a sudden, then, the situation appeared very different from the way it did in 1616. Quando a notícia da posse de Urbano VIII chegou ao convento, Maria Celeste esperava que a igreja não silenciasse mais o seu pai. Galileu mostrou a ela uma carta que recebera de seu velho amigo, o Papa. Pai, a felicidade que senti com a carta que o Supremo Pontífice lhe escreveu foi indescritível. A carta expressa claramente a afeição que este grande homem tem pelo Senhor. Eu a li e reli desfrutando-a a sós. E aqui eu a devolvo, como o Senhor insiste, sem tê-la mostrado a ninguém. Galileu fez a difícil viagem de 2 semanas até Roma, especialmente para encontrar o Papa Urbano VIII. Os velhos amigos conversaram muito enquanto passeavam pelo Vaticano. The Pope and Galileo walked around in the Vatican gardens talking about various things, and of course one of the things they talked about was whether or not Galileo could publish on the Copernican theory. And the Pope told him that as long as he limited himself to speaking about it hypothetically, there would be no problem. Assim, contanto que a visão de Copérnico de que a Terra se movia ao redor do Sol fosse apresentada como uma hipótese, uma teoria entre muitas, Urbano VIII permitiria que ela fosse discutida. Galileo came away from these meetings feeling that this was the time to write his big book on cosmology, which he'd been promising since 1610. Aos 60 anos, ele se dedicou a um novo livro. O Papa havia permitido que Galileu iniciasse o que para o cientista seria sua obra mais importante. Escrevendo em italiano, não em latim, divulgando suas ideias mais persuasivas com um estilo popular, Galileu queria divertir e convencer a todos sobre a teoria de Copérnico. As cartas de Maria Celeste sugerem que Galileu permitiu que a filha lesse o manuscrito inacabado. There seems to be a genuine interest on her part in his work. Of course, she's self-denigrating. She always says, I'd love to see what you're writing if you think I could understand it. And of course, I'll promise not to talk about it else. So they have an intimacy on the work level. And possibly the most interesting thing that comes out of the letters is this strong indication that when he's working on the dialogue, their back and forth starts to include something called manuscript. And it seems that she is the one who's actually preparing the manuscript. A obra, que deveria levar meses, estendeu-se por muito mais tempo porque a doença interrompia o trabalho de Galileu.
Finalmente, após 5 anos, a conclusão do manuscrito estava à vista. By the grace of God, I've got on the right path. The book will be quite large and full of novelties, which, by writing it in the manner of a dialogue, I can introduce without affectation or drudgery. If I can just survive this winter, I shall bring it to an end and publish it immediately. Galileu terminou seu grande livro na véspera do Natal de 1629. A obra se chamava Diálogo sobre os Sistemas Máximos. It is a rhetorical masterpiece. Galileo explains the new view of the world. It is a debate about the world systems. Is the sun the center of the universe? Or is the earth the center of the universe? He brings forward all his wonderful discoveries with the telescope. And you're just pulled along by this narrative. Galileu cria 3 personagens bem-humorados, 3 nobres de Veneza. O primeiro, o anfitrião, promove um debate entre seus 2 convidados. Um dos visitantes claramente fala por Copérnico e Galileu. Mas o outro convidado, Simplício ou Simplório, fica repetindo as doutrinas da igreja sobre ciência e filosofia. Galileu obteve permissão de um censor para publicar seu livro em Florença. Ele sabia que seria muito mais difícil convencer os censores de Roma. Galileu despachou um punhado de cópias para o Vaticano, mas, antes que soubesse do resultado, uma tragédia atingiu Florença. Em 1630, a peste bubônica assolou a Toscana. Em poucas semanas, 6 mil florentinos estavam mortos e Galileu perdeu contato com Roma. Todas as noites, enquanto a cidade se escondia atrás de portas fechadas, carroças recolhiam os corpos. Os médicos andavam nas ruas usando máscaras forradas com palha para não se contaminarem. An outbreak of bubonic plague strikes all of Italy. Strikes badly in Tuscany, and because of the development of science, there's some idea that there's contagion involved. And so there are attempts by the Grand Duchy of Tuscany, which is a pretty centralized governmental system, to establish quarantines, often in terms that we'd find inhuman, sealing up people's houses. Chiudi questa casa, non c'è più niente da fare. Os governantes da Toscana não sabiam se confiavam na quarentena ou no poder da oração. Para garantir, eles tentaram ambas. Oi, pessoal, eu vou dar uma pausa agora para fazer alguns comentários, para não ficar também muito aqui, para não ficar muito extenso. Peguei uns pontos que eu queria colocar, certo? Você pode notar que, como eu tinha dito, Galileu foi atrás de
buscar uma prova. Estão me ouvindo bem? Tá certo? Sim, foi atrás de buscar prova de que a Terra se move. E foi. Certo? E nisso acabou desenvolvendo, digamos assim, a ideia da experimentação, ou do experimento, como mostra aquela cena do cavaleiro com o cavalo. Porque ali vocês podem notar que já está havendo o começo de se estudar o movimento no sentido moderno, no sentido de os componentes do movimento não é apenas um. Certo? Ali é o começo do fim, digamos assim, da física ou da filosofia natural aristotélica e o começo da física moderna. De que Galileu descreve mesmo que uma bala de canhão ao ser disparada vai fazer um movimento parabólico. E também tem o princípio da relatividade de Galileu, que é da relatividade do movimento, que ele argumenta muito nesse livro dele que estão começando a falar, que é o diálogo sobre os dois grandes sistemas máximos, sobre os dois sistemas máximos do mundo, que é o ptolomaico e copernicano, em que ele, na forma de diálogo, começa a argumentar, ele bota três personagens para dialogar sobre esse assunto, um defendendo a igreja, outro defendendo Copérnico e o outro defendendo... A igreja significa defender Aristóteles, né? E o outro sendo anfitrião, que faz a mediação, que conversa com um e com o outro também, e questiona. É Sagredo, Salviati e Simplício, o nome dos personagens. Anfitrião, o que fala para o Galileu e o... Sim, mas antes disso, por exemplo, ele observou manchas solares e quem acreditava que o Sol fosse perfeito, começou a levantar hipóteses para salvaguardar o conceito ou a ideia de que o Sol seja perfeito. Certo? Isso é uma coisa que é chamada de hipóteses ad hoc. Certo? Olha, quando a gente tem uma teoria e quando a gente tem observações, dados ou dados empíricos, dados experimentais, que contradizem uma teoria, nós dizemos que temos aí uma anomalia. E, antes de mais nada, se procura conciliar essas anomalias com a teoria vigente, sem precisar mudar a teoria. Então, ele observou manchas no Sol e se acredita que o Sol seja perfeito, então as manchas não estão no Sol. Então, se cria hipótese para dizer que as manchas não estão no Sol. São hipóteses ad hoc, são manchas, são satélites. Já tem outras hipóteses também que foram levantadas na época, como são perturbações atmosféricas da própria Terra ou perturbações magnéticas que são observadas, mas não são coisas do Sol. E isso é hipótese ad hoc, certo? Quando as hipóteses ad hoc não resolvem e se acumulam anomalias, você acaba tendo que realmente mudar a teoria. Tem que transformar. Isso aconteceu na mudança da física clássica newtoniana para a contemporânea, para a relatividade de Einstein. Foi um acúmulo de anomalias que Einstein resolveu. Conseguiu resolver e houve uma mudança de paradigma. Uma mudança paradigmática. Nós vamos ver o conceito de paradigma com filosofia da ciência no século XX, né, que é o Thomas Kuhn. Então, esse tipo de coisa é chamado de hipótese ad hoc. Aí vocês viram
falando no contexto da época, em 1616 ele foi condenado, mas a condenação foi cala a boca. Está proibido de falar sobre isso, porque isso é heresia. No ano de 1616, oficialmente, o heliocentrismo de Copérnico é considerado uma heresia. Sendo que lá na Alemanha, aliás, já estava na Dinamarca, ele já estava na Dinamarca, Kepler, em 1609, publica um sistema astronômico também heliocêntrico. Mas só que ele era protestante, estava vivendo na Dinamarca, ou seja, ele não enfrentou a Inquisição, né? Ou seja, foi até antes disso o trabalho de Kepler. A gente vai falar aula que vem sobre Kepler, Tycho Brahe e outras coisas, que hoje está mais nesse documentário. Até falar por que Galileu não gostou do trabalho de Kepler. E sim, isso foi um erro dele, certo? Também o erro das marés, também foi outro erro de Galileu. Mas isso foi em 1616. Em 1623, Maffeo Barberini foi escolhido como Papa, que adotou o título de Urbano VIII. Certo? E eles eram amigos mesmo, tá? Maffeo Barberini e Galileu eram amigos pessoais. Eles já tinham convívio desde a Toscana, lá desde que ele era toscano, Maffeo Barberini, desde Florença. Eles tinham convívio, já conversavam, as conversas da corte. O próprio Maffeo Barberini, na época de cardeal, elogiava, escreveu poemas em homenagem a Galileu, etc. Agora, como lhe disseram, ser papa é uma coisa, ser cardeal é outra. Então, ser papa, ele tinha que ter uma outra postura política, certo? Ele não poderia acolher o trabalho de Galileu só porque ele era amigo dele. Ele estava agora com o papel de papa. E vocês vão ver o resto da história que vai acontecer. Mas só que Galileu ficou confiante. Agora eu posso escrever um livro botando minhas ideias mesmo. Mas vou colocar na forma de diálogo, em que aparece a discussão entre quem defende Copérnico e quem defende Aristóteles. Certo? Botando os argumentos deles, de ambos. Certo? Ou seja, a intenção dele poderia ser que fosse mostrar esse debate. Certo? Só que ele era copernicano. Só que o conhecimento dele ao longo da vida foi muito mais a favor de Copérnico. E o conjunto de argumentação a favor de Copérnico era muito melhor, ou muito melhor estruturado do que o a favor de Aristóteles. Mas fica meio difícil de saber, realmente, se a culpa é de Galileu, porque Galileu estava advogando em causa própria, ou do próprio ou a culpa foi do próprio aristotelismo, que não fica insustentável depois de algumas argumentações, de observações mesmo do movimento. Nesse livro, ele, por exemplo, ele argumenta que você estiver dentro de um navio, certo? Dentro de uma cabine fechada, e o navio estiver em movimento constante, lá dentro, se estiver voando uma borboleta, você não vai ter consciência se o navio está parado ou navegando. Porque está tudo compartilhando
movimento entre si. Isso é o princípio da relatividade do movimento de Galileu. Certo? Que se duas coisas estão em movimento, mas estão compartilhando entre si o movimento, por exemplo, se eu estou caminhando, eu estou com a caneta no bolso, a caneta vai estar caminhando comigo, mas ela está parada no meu bolso. Nós estamos aqui, a Terra está se movendo, mas estamos parados na Terra, mas é ela que se move. Certo? E a gente, ao compartilhar o movimento, não toma conhecimento daquilo. Se a gente estiver dentro de algo que está se movendo a velocidade constante, a gente não vai tomar conhecimento que aquilo está se movendo. A não ser se tiver algum ponto de referência para saber que está havendo movimento. Né? Então, nesse foi um dos princípios que ali, fora que mais adiante vai mostrar o trabalho dele de movimento, sobre a física do movimento, coisa que ele retoma só depois, né, com a idade já bem idoso. Certo? Eu vou, por cada hora, eu vou colocar mais um pouquinho. Eu disse que eu não ia apresentar todo hoje, porque teve ainda aquela parte de Renascimento e de do Renascimento e Leonardo da Vinci, mas você pode notar que ele começou a escrever o livro com 60 anos, só foi terminar aos 65, quando ele foi publicar, teve a peste bubônica, que está vendo aí, ainda teve outro problema, e realmente ele vai ser julgado por conta desse livro. Mas vamos continuar. Vamos continuar até, certo, tudo bem, mas só mais um pouco. Temos, não vai ser nem até meio-dia mesmo. Tá, vou colocar mais um pouquinho, desligar meu microfone para não ter ruído aqui do ambiente. Parading the Madonna of Impruneta around the city is a way of invoking her divine aid. And of course, having a religious procession somewhat militates against the effect of quarantine. You hope that faith will override what looks like the law of nature. O magistrado de saúde pública pediu ajuda ao convento de Maria Celeste. Praying for the rest of the world really had importance, and the nuns knew that. And in fact, during the plague, they were specifically commissioned to pray two at a time for 40 days, round the clock. And that was considered one of the most active interventions that could be made against the plague. Maria Celeste se preocupava com seu idoso pai. Como farmacêutica do convento, ela preparou um remédio para ele, esperando protegê-lo da infecção. Tenha fé neste remédio, senhor. Ele é feito à base de mel. Tome-o todas as manhãs em uma dose do tamanho de uma noz, seguida por um gole de vinho grego. O magistrado da saúde diz que ele fornece uma excelente defesa. Por favor, tome todas as precauções para proteger-se do perigo. Lavar os lençóis em vinagre fervendo era uma das precauções, embora ninguém soubesse o motivo. O isolamento das irmãs se tornou um benefício e a infecção não as atingiu. Na primavera seguinte, a epidemia havia diminuído o bastante para permitir a comunicação com o resto da Itália. Durante meses, Galileu não teve notícias dos censores de Roma. Será que o manuscrito dele se perdera em quarentena? Será que fora roubado? O censor florentino havia aprovado o livro, mas Galileu precisava da aprovação de Roma. The father told me more than once that tears came into his eyes when he was reading. And he acknowledged that I should be begged to publish.
such a book. Meanwhile, it sits in the corner. And my life wastes away. I want to know while I'm still alive what is the outcome of all my hard work. Anos antes, quando caminhou pelos jardins do Vaticano com Galileu, o Papa havia argumentado a mesma coisa, dizendo que as obras de Deus podem estar além da compreensão humana. Urban's advisors persuaded him that he had been the model for Simplicio and that he was being made a fool. Urban took a very angry view of the book, and the two never spoke again. The Pope convened a special commission to look at the Galileo case, to look at the manuscript, and that commission recommended that process by the Inquisition. A Inquisição intimou Galileu a comparecer em Roma em outubro seguinte. Ele tentou adiar a viagem, alegando estar doente. No Natal, Galileu foi novamente intimado a comparecer. Ele poderia ir espontaneamente ou poderia ir acorrentado. Enquanto se preparava para deixar Florença, a filha de Galileu tentou prepará-lo para sua aprovação. Pai, eu lhe peço que não segure a faca desses problemas pela ponta afiada. Em vez disso, segurando-a pelo cabo, use-a para cortar todas as imperfeições que reconhecer em si mesmo e passe a compreender a frivolidade e os erros de todas as coisas terrestres. Em Roma, Galileu mais uma vez pôde ver o Vaticano das janelas da Embaixada da Toscana. Mas durante meses, os inquisidores não apareceram. A ordem para seu julgamento chegou em abril. Como a maioria desses procedimentos, Galileu foi tratado com formalidade e civilidade. Galileu. Son of the late Vincenzo Galilei, Florentine, 70 years of age, sworn to testify the truth. Galileo Galilei, by what means and how long ago did you come to Rome? Well, I came to Rome on the first Sunday in Lent, in a litter. State whether you know or can guess at the reason that you were ordered to come. I imagine that I was ordered to present myself before the Holy Office to give an account of my recently printed book. State whether if you were shown the said book, you would recognize it as yours? I hope so. Yet, if I was shown it, I hope I would recognize it. There was shown to him a book printed at Florence in the year 1632 with the title Dialogue by Galileo Galilei, etc. And when he had looked at it and inspected it, he said, I know this book very well. And I acknowledge it as mine. And I acknowledge all it contains as having been written by me. A Inquisição limitou o julgamento a apenas duas questões. O cardeal Belarmino havia proibido Galileu de defender Copérnico quando os dois se conheceram 16 anos antes. E havia Galileu desobedecido às ordens do cardeal ao escrever o livro Diálogo.
Let Galileo state what the most eminent Cardinal Bellarmine told him about the decision of the Holy Congregation of the Index on a certain day in the year 1616. The Lord Cardinal Bellarmine informed me that the opinion of the stability of the sun and the motion of the earth was deemed to be repugnant to Holy Scripture. I believe the Cardinal notified me that it was possible to hold the opinion hypothetically, as Copernicus did. Can Galileo explain what is in his book, which he imagines was the reason for the order that he appeared before us? Well, when I was writing the dialogue, I did not do so because I held that the doctrine of Copernicus was true. Instead, I set forth the astronomical reasons that could be advanced on either side of the debate. I tried to show that neither side of the argument has conclusive force to favor one opinion over the other. I do not now hold, and since the determination of Cardinal Bellarmine, I have not held the condemned opinion. Todos que leram Diálogo podiam ver que a defesa de Copérnico era o argumento mais forte do livro. O personagem Simplício, repetindo as palavras de Urbano VIII, era mais uma sátira que ciência. Galileu foi obrigado a demonstrar uma falsa humildade, e isso nunca foi seu estilo. With respect to the court, I've recently reread my dialogues after 3 years. And I freely concede that in several places a reader ignorant of my real purposes could suppose several arguments might suggest real conviction on my part. My error, I confess, was one of ambition. The natural inclination of most men with regard to their subtleties to show themselves more skillful than other men in devising arguments in favor of propositions. Even false propositions. Galileu foi mandado para um pequeno quarto do Palácio da Inquisição. Parecia certo que seu livro seria banido. A questão agora era qual castigo cairia sobre o próprio Galileu. It very quickly boiled down to a technicality. In 1616, Galileo had agreed not to teach or defend the Copernican theory. The accusation was he had violated this agreement. And Galileo said, no, I didn't violate the agreement. If you see, by the time you read the end of the book, I come out in favor of the church's position, and I just bring up these other arguments as an arguing tool. Well, anybody who read the book knew better. A notícia da prisão de Galileu chegou a Maria Celeste, e ela enviou uma carta aconselhando cautela, sem saber se a carta chegaria até seu pai. Detido nas câmaras do gabinete sagrado. Eu não falei sobre essas dificuldades a mais ninguém e guardei as desagradáveis notícias para mim mesma. Pai, agora é hora de usar a prudência que Deus lhe concedeu. Thank you.
caminho que Galileu percorreu até as câmaras onde ouviria sua sentença passava pelas clausuras de Santa Maria sopra Minerva. As paredes e o teto alertavam os hereges sobre o destino que podia aguardá-los. The people who were conducting the Inquisition hope that anybody who's coming into the Inquisition sees these scenes of people who've died in the correct faith, realize that they should use the courage of the martyrs to confront their own case, face their heresy squarely, and go off to their punishment with a clean conscience because it's been brought back to orthodoxy. Na manhã da sentença, Galileu foi levado novamente até a Inquisição, desta vez vestindo a túnica branca de um penitente. We pronounce sentence. We declare that you, Galileo Galilei, by reason of the matters detailed in this trial, have rendered yourself in the judgment of this holy office vehemently suspected of heresy. Namely, having held and believed a doctrine which is false and contrary to scripture, that the sun is the center of the world and does not move, that the earth is not the center of the world and does move, we condemn you to formal imprisonment in this holy office at our pleasure. Pronto. Espera aí. Pronto. O som está aqui. Só para concluir, pessoal, eu vou continuar a aula que vem. Eu continuo isso, o documentário Fulton. É 15... Falta pouco tempo. Certo. Alguns, realmente ele foi, Galileu, ele foi, teve a última condenação dele, que o processo começou em 1632 e a sentença saiu em 1633. Certo. Teve violado as ordens, porque se interpretou que ele estava defendendo Copérnico a partir daquele texto dele. Então, outras coisas. Tinha coisa que eu esqueci de fazer um comentário, que o Colégio Romano, que é o colégio doutrinário da Igreja Católica, era formado por jesuítas. Certo? A Igreja, mesmo naquela época, né, não era um monólito, não era um todos pensando iguais, mas o controle doutrinário daquele período era dos jesuítas. Sei lá, se fossem franciscanos, teria sido outra coisa. Mas se fosse francisco, talvez tivesse sido outra coisa. Eu vou parar por enquanto a gravação, para interromper a gravação. Vamos ver como ficou lá com esse compartilhamento, como é que está o vídeo final.